Oh, no, me gina me. Oh, oba papa, na me nyahwe. Eh, ye urade nyame. Me nyahwe. Eh, wo sa se kiche ki wo tokura gu me so. Bra, bra. Me ame me fa wa na. Eh, edie ni. Eh, edie na wona ntia yesi yesi na dia vi butu na ntia na na ntia. Me ko training. Wo ko training wo he. Sa, bra, bra. Sisi. Posso aba? O meu filho, Fifi. Moé. Nessa não você não tem. Mano, eu sou bem pronto. Ei! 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 Ei, Sisi! É, Betty! Ei! Nadia, não, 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 Eu não sei se você está falando. Ei! Sisi, a sua irmã é boa. Ela não está falando. Ela é especial. Ela é especial. Ela é especial. Ela é especial. Sisi, a gente não está falando. Sisi, a gente não está falando. Ei! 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 You know, Missy, may me. Obedia, oh dear, my Obedia, mini, mammy. Hey, Sissy! No, you are hard. Will you want much at home? Oh, Sissy, ain't you not young county? One way, a forest, Yana. I don't know, yes, sir. Young country. We can't see our home, and you will problem of our underground. I can't see. Who will problem? There were none in my home, dear mom. Media mentor. Sissy, all day. Mami, o bebê a cana me mawaya. Sisi, sisi o gumba não masia, sisi o gumba não masde. Ah, mami a minha mãe. O time não foi nano. Meti a na eden. Oi, ai, ai. Bem, vem para me dizer bem breve. Hoje me faço se ser chel lady no baba bem a mami. Senhe, o que é anqua? Não o maco. O que é anqua não o maco. Tu é anti minha mãe. MC Kennedy and give it to me about. There's a name in your arm fan summer. And in Tina, mammy, I'm out to himself for say. But that room, for Scanaman. We found quite a minute, sir. So, okay. I'm glad to be my man to be our. Hey, win my the crowd, don't suffer. Win my the crowd. Your fancy. Grip stick. When you said you could, would you Jimmy away, Jimmy dear? What I'm for Rabra or Papa no mamma creating come on, Matinum. Ah, yes, I'm being well winning. Yeah, Papa, who I am Fatima. Who have you been fighting in your sour and a bar? Would you be a champ? Who do Jimmy our woman? Yes, I'm here. What's the thing? Ain't you on here, Jimmy? No, you know. I'm here. Mamma, Miss Roy, and Susan Suman in Yasin. Hm. You got the Nasin at Tong, I'm good to be low. But Tobia Manada, I'm patrol, did my mamma and Kawaka, Nani, or Sammy. A party is uncome by Grand Camuco Fint. Eh, Nadia, the Anyajipo. Patrol for Scanman, why? Papa Scanimum, dear by Ananka, and the Bemon. I'm good feeling, Sue Jim, Timmy, Timmy. Now, Bakaya, it may be Skaka Cabbage Free Mill. Oba di sika wo wo. Oh, okay. Maybe o me bo ne bo sia kaka. Me am ke ase me tu ya. Eh, na sa mu ye free sa. Aye de. Aye de. En ka me na anyi bi. Onyi ka no. Debi. Ah, me da se pa. Me fa. Wie no mama. Ba da ru ma se bebre o me. Wo sia no no wo di ate e no. Ka me ba me fa no. Se sika wo de ba ma wo no. Wo di weni hyem me tu ya bi. Ka na me de no. Ah, to di atu ya party. E no ano no waka no. Baba. So,
Eu não sei o que é isso.